Mestre, quanto a bandeira? A bandeira? Depende do tamanho, Miguel, mas a bandeira aqui, como fica com nós aqui, pode chegar com 40 pila, 30 pila. Vamos que é o Inter. A da Colômbia, vamos, quanto é? A Colômbia, 50 pra chegar. 50 pra chegar a Colômbia. 50 gols que ele vai fazer esse ano. Fala pra mim, Baianinho do Beira Rio. A primeira colorada a chegar pra esperar o Borré. Como é que é teu nome? Cíntia. Cíntia, são 11h20 da manhã. Qual é a expectativa pro Borré? Olha, eu espero que ele chegue aqui e mostre serviço. Não, por favor, não seja um Valência da vida. O pessoal chega aqui, eu não sei o que acontece, desanda a maionese. Tem que mostrar serviço, né? Isso, igual a Cíntia que veio aqui, a primeira a chegar. Ó, Borré vai sair no ônibus do Inter, é isso? Essa aqui é nova, tá? Pra chegada dos jogadores no Beira-Rio. Deu aquela polêmica. Não é polêmica, né? Que o ônibus da Fraport, ele é azul. Então, pra não ir em ônibus azul da Fraport, o Inter mandou o dele, que é vermelho. Ó, são 11h25. Seguranças do Inter estão chegando aqui já pra ajudar também com o processo de segurança junto ao aeroporto pra chegada do Borré. A galera chegando ali com uma marmitinha. Então, tá um tempão aí. Seguranças conhecidas ali do Brasil. E movimento no aeroporto rolando, né? 11h35. Por que, que o Vozes do Gigante chega tão tarde em relação à dupla escolar? É que a dupla tem mais flexibilidade, né? Um canal que tem mais dinheiro, né? Tá mais bem financeiramente, consegue ter mais recursos, né? Nós temos recurso limitado, né? Mas a gente corre atrás, mas a gente tá ali, né? Chegando. Quantos gols o Borré vai fazer na temporada? O dobro do Diego Costa. Se o Diego Costa fizer um, tu tá contente com dois? Dois, tá bom. Legal. Gustavo Berton, ESPN, o primeiro a chegar no aeroporto, primeiro, né? A chegar. Cheguei, ó, como diria um amigo meu chamado Cristiano Silva, passarinho que chega cedo, bebe água limpa. É verdade, bebeu água limpa aqui. Qual a expectativa pra Borré? Quantos gols da temporada? Cara, pelo menos uns 25 ele faz que na temporada. Que isso! Então, é bom, né? É legal, gostei. É bom jogador. É bom jogador, eu acho que o Inter... E assim, é um jogador que tende a não morrer de fome, porque o Inter tem jogadores pra abastecer. Alan Patrick, Wanderson, Maurício. Então não adianta ter só o jogador bom lá na frente, né? Ele não pode morrer de fome. O Soares, por um bom tempo no Grêmio, morreu de fome. É que o Soares era tão bom que ele fazia os gols. O Borré vai ter quem abasteça, então acho que ele vai fazer bastante gol na temporada. Parabéns pelo trabalho, acompanho bastante, tá? Eu também, muito bem. Salgado Filho para a chegada de Borré. Boa tarde, cara. Tudo bem, Meneghete? Boa tarde para você, boa tarde para todo mundo que nos acompanha aqui no Debate Raiz. Já estamos aqui no portão 8 do aeroporto Salgado Filho, tá? Aqui para quem mora em Porto Alegre, para quem conhece. Estamos aqui com a gurizada, aqui tudo uniformizada, tá? Aqui, ó, Mundo Colorado. E agora vira aí. Gurizada, tudo de Borré aqui. Qual o nome de vocês? Leandro. Ismael. Jean. Cassiano. E era de onde? Porto Alegre, aqui na Cruzeiro. Porto Alegre aqui, já tudo uniformizado de Borré. O homem Grenal vai ser o homem Grenal pra dentro deles. Tá aí. Ah, pô, se quiser comprar a camisa aqui, ó, loja Forlinho, já segue no Instagram. Tá aí, gurizada, valeu, meu. Grava nós aqui, já vem.